como é que tá? Meia-noite. Meia-noite já, ó. 12 horas da noite, olha como tá de fumaça a palmeira inteira, olha. Até aqui no sítio, ó, onde eu moro aqui, ó. Trancado de fumaça, viu? Olha. Olha pra lá, pra baixo, olha. Ninguém vê a estrada não, só fumaça. Eita, nós, segura, São João. Olha. Olha, galera, só fumaça, fumaça mesmo. Olha. Meia-noite. Olha. Eita. Chama e cuida, cuida pra cuidar, viu? Tô fazendo esse vídeo aqui, ó, meia-noite mesmo. Olha. Olha o som, a festa na rua, na cidade. Tô aqui sozinho aqui fora. Olha, só fumaça, tá vendo? Chama e cuida, cuida pra cuidar, viu? É desse jeito. Vem aqui, ó. Aqui a porta tá aberta. Aqui, ó. Tudo dormindo, ó. Tudo dormindo. E eu tô aqui fazendo esse vídeo aqui meia-noite. Chama e cuida, cuida pra cuidar. Desse jeito, olha. Eita, nós. Cuida. Ó. Aí eu vou deitar. Vou cuidar, vou entrar pra dentro. Que aqui também o cara não tá. Tá de noitão, né? Olha, galera. Aqui, ó. Tamo junto. E é desse jeito, viu? Valeu, galera. Chama pra mais vídeo. Cuida.